Senhoras e senhores, muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos a esta Casa de Leis, onde, neste horário, vamos iniciar os trabalhos da conclusão da Comissão Municipal da Verdade. Essa Comissão Municipal da Verdade é lei número 4650, de 14 de agosto de 2014. De autoria da vereadora Maria José Favarão, Amazé Favarão. A lei e a prática da mesma é uma contribuição para a Comissão Nacional da Verdade, instituída pela Lei Número 12.528, de 18 de novembro de 2011, para a apuração das violações dos direitos humanos ocorridas no Brasil durante o período da ditadura militar. Entre 1964 a 1985. Na sequência, convidamos o amigo Antônio Roberto Espinosa para fazer uso da palavra. Ele é representante das vítimas e desaparecidos. Espinosa, chega aí. Você consegue fazer isso tudo em três minutos? Eu duvido. Você passa aí. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde, presidente da Câmara, Tony Olo. Queria só lembrar que a lei que instituiu a Comissão Municipal da Verdade de Osasco foi aprovada pela unanimidade dos vereadores. Ou seja, nenhum vereador foi contrário ou se absteve. Essa lei também contou com apoio da Prefeitura de Osasco, do prefeito, José, do prefeito Jorge Lapas, que hoje é representado aqui pelo não apenas vice-prefeito, mas também deputado federal, o Valmir Prasideri. Bom, eu queria dizer o seguinte. Me incomoda um pouco falar como apenas como vítima, ou principalmente como vítima, porque eu também fui protagonista, tá certo? Tenho orgulho... De ter participado da luta contra o regime de exceção no nosso país. E sempre faço questão de falar quando eu tenho essa possibilidade, porque me sinto como representante de algumas pessoas que não podem mais falar, cujos nomes nem, podi nem podiam ser citados durante longos anos na vida do nosso país. Falar do nome deles já era motivo para que a pessoa fosse presa ou perseguida. Então, ao falar, eu tenho a honra de estar representando aqueles que não têm mais voz, porque foram calados pela morte, foram mortos sob tortura ou mortos à traição pelo Estado brasileiro, como, por exemplo, o capitão Carlos Lamarca, o operário estudante José Campos Barreto, o açougueiro, tá certo? Que tinha muita honra de ser açougueiro, João Domingues da Silva, que foi, foi preso com uma bala no peito. E um mês depois o seu cadáver apresentava quatro balas. Ou seja, foi assassinado dentro do hospital militar do Cambuci. Tenho também a honra de falar em nome do soldado. Carlos Roberto Zanirato, que foi morto, foi preso aqui no quilômetro 18, morto e depois disso o seu corpo foi lançado sob as rodas de um ônibus e sob a alegação de que ele teria tentado fugir dos captores depois de morto. está certo? E também do Dorival Ferreira, que foi assassinado, que é operário da construção civil assassinado aqui em Presidente Altino, na frente dos seus familiares, quando tentava fugir pelo telhado e recebeu tiro de todos os lados, está certo? Na frente da mãe, da filha pequena. E também falo, em nome de uma centena de outros companheiros que foram assassinados pelo regime de exceção. Só vou citar dois deles. Um... É o Charles Schreier, que foi preso junto comigo no dia 21 de novembro de 1969, e cerca de 20 horas depois disso, estava morto de tanto apanhar. Como disse um dos seus familiares durante o enterro, e o médico que fez o laudo, esse cara apanhou feito um cavalo, porque lutava pela democracia no nosso país a outra pessoa é a Maria auxiliadora Lara Barcelos que na época era minha namorada companheira de organização da mesma maneira que a atual presidente da República Dilma Rousseff que foi que se que acabou morrendo dois anos três anos depois não na tortura mas em consequência da tortura porque perdeu a lucidez e se jogou à frente de um trem do metrô de Berlim. E, bom, então é em nome deles que eu procuro falar, tá certo? Com a brevidade que o, que o meu amigo Rubem Pinhatari recomendou. E, o que eu queria dizer é o seguinte: esta comissão da verdade procurou apurar, no âmbito do município de Osasco, o que acontecia em todo o Brasil, tá certo? E o que acontecia em todo o Brasil? Foi um momento de desequilíbrio, de ruptura da harmonia democrática, de ruptura da relação entre o Estado e a sociedade. Em que o Estado deu um golpe de Estado contra a sociedade e entrou em guerra contra a sociedade. Essa guerra movida pelo Estado contra a sociedade. Deixou marcas permanentes na, na nossa política. Uma dessas marcas é a marca da corrupção, que hoje eles dizem que os corruptos são outros. Corruptos, na verdade, são aqueles que atuam por trás dos panos, que atuam, atuam ocultos, que roubam a contribuição pública em proveito próprio. Infelizmente, Sempre tivemos corrupção em nosso país. Continuamos a ter. E não são os atuais acusados os únicos que podem eventualmente ter praticado atos dessa natureza. E jamais houve tanta corrupção quanto no período da ditadura, em que a imprensa estava sob censura e que não havia notícias do que, do que, era, do que acontecia. E aqueles que ousassem comentar pagavam o preço do seu comentário com a própria vida. E, bom, um, um dos, dos produtos disso é a tortura. O outro produto é o banimento dos direitos democráticos. É o desrespeito sistemático à vida. São os crimes hediondos contra os, contra os direitos humanos que foram cometidos para preservação Desse, desse tipo de poder. É, então, o que nós vivíamos nesse período era uma situação de guerra, em que o Estado entrou em guerra contra a sociedade e que o Estado praticava uma guerra civil, uma guerra de ilegitimidade, porque uma das camadas da nossa burocracia, aliás, velhos burocratas, está certo? Que levavam algumas estrelas sobre os, sobre os ombros e, e não admitiam ser chamados por, por outro nome do que de generais. Então, figuras que deveriam ser respeitáveis, que romperam a ordem constitucional, rasgaram a lei e utilizaram os recursos que lhes foram confiados pelo povo, mediante os impostos. Mediante a sua nomeação para cargos de responsabilidade na segurança pública, utilizaram inclusive as armas que não pertenciam a eles, mas ao povo, para lutar contra a sociedade. Então, este é um regime é, ilegal, ilegítimo e, acima de tudo, terrorista. Durante 21 anos, nós vivemos sob um regime. Terrorista, que aterrorizava a sociedade. Então, a Comissão da Verdade, a de Osasco, a Comissão Nacional, que tem o papel de levantar um pouco do que aconteceu nesse período, estão procurando esclarecer os crimes terroristas contra a humanidade praticados por esses senhores de cabelos brancos, generais. Que assumiram o, o, o governo traindo o povo, está certo? Traindo o povo. E isso é importante, esse trabalho da comissão, não apenas porque se trata de apurar coisas do passado, pelo contrário, é um trabalho importante, porque ele procura apurar relações que estão presentes no atual momento. Relações que não se extinguiram, vontades de usurpação do poder que continuam presentes, não apenas nas ruas, nesses manifestantes, enfim, de aluguel, mas que continuam presentes dentro das nossas instituições. Porque, embora desde 88 nós tenhamos voltado a ter uma Constituição, que haja um esforço hoje. De apuração dos crimes praticados pela ditadura. As instituições responsáveis por esse período mais tenebroso da nossa história continuam intactas, a ponto de os comandos militares estarem se recusando a dar informações. A esses comandos militares, eu gostaria, representando, como eu disse, Lamarca, Barreto e todos os demais perguntar a eles o seguinte: Por que que eles temem a verdade? Que problema eles têm com a verdade? Por que que a verdade os incomoda tanto? É porque eles são partidários da mentira? É porque eles são partidários da omissão, do escondimento? Mas a mentira, a omissão e o escondimento não é a ferramenta dos covardes? Eles não recebem salários para serem corajosos, como militares que são? Não recebem salários, armas para defenderem o povo brasileiro em caso de agressão? E como se comportam com tanta covardia, com tal baixeza de propósitos? O que que eles têm a esconder? Por que, que o comandante do exército ordena aos seus subordinados que não deem informações à Comissão da Verdade. O que, é que eles têm a esconder? Torturas? Crimes contra a humanidade? Atentados aos direitos humanos? Estupros? Porque eles estupravam? Roubos? Porque eles roubavam? O que é que eles querem esconder? O que é que eles querem omitir? E isso permanece. Não são apenas os militares do passado, os mesmos que censuravam a imprensa, os mesmos que mantinham os, o, o que acontecia no país sob o mais rígido controle. Não é apenas no passado que isso acontecia, é hoje. Ainda hoje, documentos são ocultados. Isto não é um crime. Que esteja coberto pela lei da anistia. Eles dizem o seguinte, inventaram em 79 uma palavra que é a, pa a expressão crimes conexos. Eles nos anistiavam e, ao mesmo tempo, se anistiavam, tá certo? Como se fosse legítima a auto-anistia ou a anistia autoconcedida, com essa expressão, crimes conexos. O que, que são esses crimes conexos? Não fomos nós que cometemos crimes conexos, tá certo? Nós tínhamos manifestos públicos. Nós éramos contrários à ditadura. Éramos contrários à opressão e à tirania. Lutávamos contra isso. Achávamos naquele momento, que a, eu pelo menos achava naquele momento, que a única forma eficaz de enfrentar a ditadura era a luta armada e eu a fiz, tá certo? Abertamente, sem esconder nada de ninguém. Tanto é que eu fui caçado, tá certo? Minha fotografia estava em todos os todas as rodoviárias do país, em todas as igrejas, e, como procurado, ao lado de outras pessoas com quem eu sempre tive a honra de compartilhar os mesmos espaços, inclusive de ser inimigo da ditadura. Mas os nossos crimes, os nossos atos, eram atos abertos, está certo? São atos abertos. Quem praticava uma guerra oculta, uma guerra suja, uma guerra terrorista, eram eles. Ao se recusar a dar informação, ao sumir com documentos, eles admitem, portanto, que sabiam o que estavam fazendo, que não eram crimes de momento. Eram crimes premeditados, porque faziam parte, eram crimes que faziam parte da política de Estado. O terrorismo de Estado não foi uma exceção, foi uma regra, foi uma deliberação. Os crimes praticados em nome dele, inclusive o de estupro, foram crimes deliberados, cometidos a sangue frio. É isso que eles querem esconder. Agiam com co covardia no passado. Torturando pessoas amarradas, torturando mulheres nuas, algemadas pelas costas e as estuprando para tentar obter informações e continuam a praticar crimes promeditados hoje, quando ocultam documentos, quando proíbem os seus subordinados de falarem a respeito. Muito bem, então eu acho que a importância da, da, das comissões da verdade não é apenas para esclarecimento histórico. É para que não volte a ocorrer. Agora, para que não volte a ocorrer, é necessário levantar exatamente o que eles faziam, tá certo? Como eles agiam. E eu diria para vocês o seguinte: A ditadura, infelizmente, continua viva. Ela continua viva em todas as delegacias de polícia Onde pessoas menores de idade, negros e mal vestidos, são presos por estarem mal vestidos e são torturados até admitir algum crime. Está certo? Isso continua a acontecer, debaixo dos nossos narizes. Também continua, a ditadura continua presente, é. Numa concepção de disciplina que brutaliza o ser humano, que brutaliza os subordinados, que retira dos subordinados a liberdade, que é o, a característica, a, a principal definição do homem, e que transforma o homem de ser livre que ele é, em membro, em parte, em peça de uma máquina que age sem considerações de natureza moral, de natureza de conveniência, em que cada membro do corpo age em desconsideração se gostaria que aquilo ocorresse consigo próprio, com um familiar, com a sua mãe, tá certo? Ou a pessoa quem eles amam. É uma noção de disciplina que é cultuada nas, nas Forças Armadas, ainda hoje. Da mesma maneira, o soldado não pensa, obedece. Quem pensa é o oficial. E o oficial, às vezes, se engana. E mesmo quando isso acontece, a culpa é do subordinado. Está certo? Nós estamos cansados de ouvir isso, desde que nós éramos crianças. Isso continua presente, esse tipo de disciplina. Esse tipo de disciplina é um risco. Para a sociedade. Porque essa fatia da população, essa camada burocrática, paga por nós para nos defender, armada por nós para nos defender, pode voltar as nossas armas novamente contra as nossas cabeças, como já o fez no passado. Então, para que a comissão da verdade possa avançar, é necessário. Extirpar das instituições públicas essa noção de disciplina. Isso só será feito mediante a punição daqueles que, que deixaram de ser seres livres, que deixaram de agir como seres humanos. Eles têm que ser punidos, para que fique o exemplo. Mas têm que ser punidos, sobretudo, os comandantes militares. Bom, muitos vão dizer, a maioria já morreu. É verdade. Só que eles continuam a ser homenageados em praças públicas, em ruas, que continuam a ter os nomes deles. Eles continuam a ser preservados como se fossem pessoas de bem, quando na verdade se tratavam de criminosos e do pior tipo de criminoso. Eu sempre fui contra a pena de morte sempre me pronunciei, enfim, da maneira mais visceral, ao contrário, a pena de morte. Num determinado momento, eu era jornalista aqui em Osasco, tinha o meu jornal, Primeira Hora, e recebi o então candidato a deputado Paulo Maluf, que defendia o contrário, defendia a pena de morte. Até publiquei, foi publicado no jornal a defesa que ele fazia da pena de morte. Mas eu fiz questão de, ao lado da entrevista dele, publicar um artigo, dizendo que, pela primeira vez na vida, eu concordava com Paulo Maluf. Eu era, também era a favor da pena de morte. Não para os marginais e bandidos, para quem ele pedia, mas para os criminosos de colarinho branco, para os corruptos como ele, e como outros que envergonham o nosso país. E hoje eu queria dizer o seguinte. Sou também a favor da pena de morte para a tortura, que morra a tortura no nosso país. Sou a favor da pena de morte para mentira e para omissão, que nunca mais haja omissão e mentira nesse país e na nossa cidade. Para isso, é necessário não apenas mexer na noção de disciplina das Forças Armadas, mas é necessário também mexer na educação das Forças Armadas. Por que, que elas têm escolas próprias? Em que o que se pratica não é educação para a liberdade. O que se faz é a produção de monstros ou de virtuais monstros no futuro em que se criam, são educados desde os 12, 13 anos de idade, garotos que são Amestrado a obedecer a voz de comando e praticar os crimes ordenados pelos covardes que se refugiam atrás de gabinetes. Então é necessário mudar o ensino militar. O ensino militar precisa passar para a competência civil. Precisa ser um ensino republicano ao qual tenham acesso todos os candidatos aprovados em concurso. Que os seus currículos sejam aprovados pelo Congresso Nacional, pelos representantes do povo, e sejam debatidos com o povo. Para que, dentro das academias militares, se deixe de ensinar mentiras. Para que crianças que passaram naquele concurso deixem de ser amestradas, como são os cavalos da cavalaria para praticarem crimes contra a sociedade. Porque essas coisas continuam presentes. Então, a sugestão é que a Comissão Nacional da Verdade, a partir da Comissão de Osasco, proponha também a mudança do currículo da formação dos próximos oficiais. E que aqueles que, essa, que continuam homenageados homenageados em Osasco, há pelo menos uma dezena de ruas que homenageiam criminosos, sejam extirpados. Sejam todos colocados, todos esses nomes sejam colocados numa única praça. E essa praça seja intitulada Praça da Vergonha. Nós temos vergonha de vocês, temos vergonha desse período. E le levantamos com orgulho nomes como Lamarca, Barreto, João Domingos, Zanirato, Dorival, porque perderam a vida lutando em condições de desigualdade contra vocês. É isso que a Comissão da Verdade está fazendo. É isso que a, que a verdade significa para o nosso futuro. Muito obrigado.